exemplo. Voltamos ao vivo, desculpa a todos vocês pelo que precisamos fazer, mas foi para melhorar a qualidade. Saque para fora. Primeiro erro. Natan foi para frente. Zero trinta. Ah não, tá de sacanagem. Que bola foi essa que o Fabrício fez? Tá de sacanagem. É, agora eu tô entendendo por que é que a tática tá sendo evitar o Fabrício, cara. Impressionante como ele tá com a mão boa pra bola curta, viu? Ah! Eu acho que a bola pegou no Bruno, é isso aí. A bola pegou no Bruno e saiu, foi isso? Ou foi na rede? Deixa eu ver. O que eles vão fazer? Pegou na rede. Devolução pra fora. Ótimo saque do Bruno e do João, na verdade. Passou para fazer 40 iguais. Ah, saiu. É o terceiro 40 iguais que fica para Natan e Fabrício. E o Shed teve seus três saques quebrados. Fabrício no saque de novo. Bom lob do Natan. Shed pegou. É isso aí, mandou bem demais. 0,15. Ah, não tá indo? Ixi, a bola fez tanta curva, pegou no rosto do Bruno. Esse a gente vai contabilizar como esse, né? Olha lá, o Bruno falando. A bola roda. Deve ser uma doideira essa bola. 15 iguais. 3-1.
Mais um bom saque do Neis, o sexto do jogo que não volta. 40-15. Olha só, somado o Neis e o Natan, foram 13 saques que não voltaram contra 5 só do Chad e do Bruno. Assim, a gente tá vendo que o saque tá fazendo uma grande diferença. Sem contar esses daí que voltam fácil para o Natan. E temos 4-1 no segundo set. Agora tá aqui, filho, tá aqui, aqui. Tá aqui já, o placar tá aqui. É, o Bruno joga a raquete no chão ali. Tá impaciente, tá frustrado. E tá certo, porque não tem muito o que fazer no saque dos dois. É muito difícil que fazer alguma coisa no saque dos dois. Pudim, o que você faria para pegar esse saque? É, Valério, eu não sei. Uma coisa é certa, cara. Assim, eu acho assim, que eles têm que continuar tentando. É a única forma que tem. E contar um pouquinho com a sorte, né? Porque, assim, além do Natan e o Fabrício tá sacando muito forte, eles também estão contando um pouquinho com a sorte. As bolas estão sobrando muito do jeito bom para eles, né? Eles, o Chad e o nosso amigo Bruno têm deixado as bolas muito confortável para o Natan e para o Fabrício. Mas toca aí, Valério, que eu vou continuar dando uma olhada aqui no nosso equipamento. Dri Davis e Luiz Oliveira. É isso aí, foi uma falha minha aqui que eu esqueci de atualizar o placar. O sistema do placar tinha que mudar. Como mudou o link, eu tive que mudar o sistema também e eu não mudei. Mas agora tá ok. Bruno no saque. Que tá de sacanagem que esse Fabrício fez agora, as defesas sensacionais. A primeira foi espetacular, aí a segunda não deu. Opa, não voltou. Não voltou, não voltou, não voltou. Era de lá mesmo, quinze iguais. Não passou. Não passou. 15:30. Bom saque do Bruno, hein, Valério? Deixa eu dar um refresco aí agora aí. Deixa eu levar esse game aí, porque esse jogo... Nós já tivemos uma audiência para lá de 150 pessoas de forma simultânea. Aparelhos conectados. Aparelhos conectados, como diz meu amigo Valério. Mais de 600 pessoas já passaram por essa transmissão. Então, assim, estamos muito felizes. Que bola do Chad. Que bola do Chad. Bom gancho. Bom gancho do Bruno. Boa trocação. Que curta do Chad. Bom. Ai. O Chad vai. Ai. O Chad chega bem nessa bola, mas ele tenta fazer uma bola ali de backhand, de top spin, meu amigo, que é muito difícil, né? Aí é muito difícil, não tem jeito, essa bola aí é complicada demais fazer, Chad. Essa daí eu só vi um camarada fazer ela com muita tranquilidade, o nome dele é Daniel Schmidt. O camarada é monstro nessa bolinha, nesse backhand aí com spin. Daniel Schmidt, o cara é monstro. Bruno sacando, bom saque na 1, bom saque na 1, bom saque do Bruno na 1. Jogo empatado, 40-40, Valério? 40-40. Mas até agora, os 3-40 iguais que tive no jogo ficaram pro Fabrício e pro Natan. É, nossa estatística aqui, análise estatística, Valério Barahona não erra. Bom lobby. Bom lobby. Ai, que isso, que isso? É, Valério, você que é um pé frio, você que é um pé frio, Valério.
Foi só o Pudim pegar o microfone que o Bruno e o Chad se deu bem. Se deram bem! Aqui não é só pé frio não, tá tudo frio, Pudim. Da orelha até a ponta do dedo do pé mesmo. Meu amigo, não tá fácil não. O que o Valério tá falando é verdade. Eu tô aqui, meu amigo, com um gorro na cabeça, com um casaco, o capuz do casaco, segunda pele, duas meias e o frio, meu amigo. Parece que ele entra pela espinha e vai. Natan sacando no 4-2. Boa curta do Bruno. Que bola fez o Natan. Mais uma boa bola do Natan. Boa trocação. Que ponto. Pode salvar esse ponto, Valério. Salva esse ponto. Que ponto foi esse, meu amigo? Infelizmente, o Chad deixou essa bola para fora da quadra ali. Ele vai lá, chama o Bruno no peito. Que pontaço. Que pontaço. 15-0. Mais um bom saque do Natan. Mais um bom saque. É até redundante, Valério, falar bom saque do Natan, Valério. É difícil segurar esse saque, viu? Ainda mais com essa mão gelada que deve estar, imagina. Você tá maluco. Você tá maluco. Saque girado. Pancada. Boa defesa do Bruno. Aí esse lobby dele vai pra fora. Ele tenta um lobby acelerado pra cima do Fabrício Neves, porque para passar pelo Fabrício e pelo Natan tem que acelerar essa bola. E assim, essa bola ele acelerou, mas foi muito. Passou e passou, saiu muito. Mais um bom saque do Natan. Valério, o que o Natan fez nesses dois últimos serviços? Ele estava sacando pancada, meu amigo. Simplesmente ele falou o seguinte: os meninos já sabem que eu vou sacar a pancada, eu vou girar, girou, girando. O Natan sacou 4 vezes nesse jogo, viu? Confirmou as 4 vezes. Foram 5 aces, mais 8 bolas que não voltaram. Ou se voltaram, voltaram pra fora, né? E agora, quem tem que salvar, quem vai ter a responsabilidade de salvar, é o Chad. Mas lembrando que, infelizmente, o Chad não confirmou nenhuma vez até agora seu saque. É, Valério, o que acontece é o seguinte: o Chad saca muito bem. O problema é que ele, para passar pelo Fabrício e pelo Natan, precisa colocar uma mostarda a mais, às vezes, na mão. E, às vezes, essa bola não, ele não consegue confirmar o serviço por causa dessa força excessiva que ele tenta colocar na bola dele. Pena essa bola do Cabral, pena que essa bola do Cabral saiu. Ele tentou fazer uma bola cruzada ali procurando o back do Fabrício Neves, mas essa bola saiu. 0-15. Boa entrada. Boa entrada do Cabral, mas depois o Natan devolveu essa bola lá atrás. Essa bola ficou bem alta. E o Chad tentou girar, mas essa bola não passou. 0-30, a 2 passos de fechar esse jogo, o Fabrício e o Natan. É, meu amigo, que tiro foi esse, Valério? Que tiro foi esse? Como diz aquela menina linda chamada Valesca. Não é Valesca Popozuda, Valério, é outra. Mas tá bom, bom saque do Chad, 30 iguais. Meu amigo, é a Jojo Todinho que fala que o tiro foi esse. Eu acho que é, ou é a Valesca, não sei. Agora eu me perdi. Fui sair do beach tênis pra música, não entendo nada de música. Pessoal, nós derrubamos a transmissão, mas novamente nós estamos com uma boa audiência. Boa trocação, boa curta do Bruno. Que monte de curta, meu amigo. Que monte de curta foi essa, Valério? Mas quem ficou com o ponto foi o Fabrício Natan, meu amigo. 2-5, 30-40 aí, meu amigo. O que, que é? É cheque. É match point. Duplo match point para o Natan e para o Fabrício. É cheque. Será que vai ser cheque mate?
É, meu amigo, vai precisar de jogar mais um cheque. Vai precisar de jogar mais um ponto o Fabrício e o Natan, Valério. Primeiro ace do Chad, mais um 40 iguais, e como eu falei, hein? Tem agora 3 40 iguais ficaram pro Natan e um só pro Chad e Bruno. Ai, entrou. Meu Deus do céu. Que boa entrada do Cabral, mas depois a devolução lobou o Chad. O Chad entrou como um raio, essa bola passou por cima dele e caiu do outro lado. E aí, o jogo está encerrado. Parabéns, Chad. Parabéns, Cabral. Mas quem avança na competição são eles, o Fabrício Neis e o Natan Porte. Parabéns, galera. Galera, muito, mas muito obrigado por ter estado conosco aqui durante toda essa transmissão. Pedimos desculpa aí por ter a necessidade de derrubar o link de transmissão, mas foi com o único objetivo de melhorar a qualidade da transmissão. Infelizmente, nós estamos com algum probleminha aqui na nossa conexão de internet, e aí nós vamos tentando corrigir aqui com o carro andando, e não é fácil, beleza? Quantos pontos valem a chave, Valério? A chave vale 100. Agora, se você quer saber, BT 100 vale 100. Mas a transmissão, que tem um bônus aí, não sei se teve hospedagem, creio que sim. Então, tudo isso tem uma bonificação. Mas se você quer saber, de repente, sua pergunta é: quantos pontos os meninos Chad e o Bruno Cabral eles vão levar? Eles levam por volta de 11, 12 pontos aí, dependendo do bônus, entendeu? Por ter avançado, ter entrado na chave principal do BT100, tá bom? Obrigado, Eugênio Luca, pela pergunta, primeira rodada. Ele tá querendo saber na primeira rodada, é isso mesmo, Eugênio. Então, o Chad e o Cabral, eles fazem aí por volta de 10, 11 pontos aí, tá bom? Próximo jogo, não antes das 6 horas da tarde, confronto feminino, Laura, Luísa Raquel contra Isabela Garrido e a Lorena Melo. Um super jogo, cabeça de chave número 2 do torneio feminino. Então, assim, daqui a pouquinho nós estamos de volta. Muito obrigado por estarem conosco aqui durante toda essa transmissão. Nós vamos encerrar essa transmissão agradecendo a todos, agradecendo de coração a todos que estiveram conosco aqui durante todo esse jogo, tá bom? Olha, queremos agradecer mais uma vez a todos os patrocinadores desse evento, desse super evento, BT100 de Sorocaba, Ceritec, Grupo VA Soluções Sustentáveis, ID Seguro, Colégio Uirapuru, Quartzo Olite e todos os apoiadores desse super evento. Sem ajuda e contribuição de toda essa galera que está aí na sua tela, ó, seria impossível a galera do Beach House organizar e realizar esse evento, tá bom? Vamos derrubar essa transmissão e daqui a pouquinho nós voltamos com um novo link para você. O link já está disponível aí, é só você acessar e ir para a galera. Um abraço. Lembre-se que BT100 de Sorocaba é aqui na TV Pudim BT. Um abraço, até breve.